Legit, ele podia só escolher alguém que ele ia matar, tá ligado? Cara, eu tomei K pra uma Nami ou foi impressão minha? Cara, eu tomei um K de dano pra uma Nami, velho. Deixa pra lá, eu acho que o problema não tá no hangar, velho. que o problema tá na Kiana mesmo.